Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Todo mundo legal? Muito bem, gostei de ver, hein? Então vamos para a nossa aulinha de hoje. Vamos pegar o nosso livro? Ó. Agora, vamos colocar lá na página 61. Olha só. Ajude a Alice. Alice quer chegar até o chapeleiro maluco. Ajude a ir pelo caminho mais perto. Então, qual o caminho que é mais perto aqui? Qual o caminho que é mais curto? Vamos ver? Eu tenho este caminho aqui, ó. Este outro e esse aqui também. Mas eu quero saber qual o caminho mais curto para Alice chegar até o chapeleiro maluco. Eu acho que é este percurso aqui, que é mais curto. E vocês, qual o caminho que é mais curto? Este aqui ou esse? Será que é esse? Não, o caminho mais curto é este aqui, olha só. Ele é bem mais perto, não é? Então, vamos pegar o lápis e vamos, ó, chegar até o chapeleiro, não é? Vamos colocar lá na página 62. Qual é a história? Complete a cena colando os adesivos. Então, temos nessa página aqui que vamos colar os adesivos. Mas antes a tia vai ler aqui, ó. Siga as dicas. A xícara do coelho é igual à do chapeleiro. O chapeleiro está segurando 2 bules. Em sua mão está o bule, bolinha e no pé, o bule estreito e comprido. Próximos ao coelho, há 2 potes de biscoitos, de forma arredondada. Em frente a Alice, há uma manteigueira, que parece uma caixinha. Próximo ao chapeleiro, há uma caixa de chá grande, com chás de vários sabores. Então, vamos, ó, observar a cena aqui e vamos lá no finalzinho do livro, ó. Esse aqui. Vamos destacar essa página e vamos voltar até a página 63 e vamos colar os adesivos de acordo com o que a tia falou, tá bom? Com a ajuda da mamãe e do papai, tá bom? Então, crianças, vamos ficando por aqui. Beijos, até a próxima aula.